muitas situações, né, boas e ruins, né? Então eu estou maduro o suficiente para saber conduzir o grupo, né? Mas eu não posso deixar de enaltecer o profissionalismo desses moleques, né? Moleque no bom sentido, assim, não é moleque no pejorativo. Eles estão sendo muito profissional com todos nós aqui durante o trabalho, não comenta nada, não fala nada, não deixa de fazer. A semana nossa está sendo bem produtiva, apesar dos desfalques, a gente está dando ênfase mais à parte tática da equipe, porque praticamente nós vamos jogar sem quatro titulares absolutos, né? E um reserva, que seria a reserva do Ars, também não vai jogar. Então a gente tem que trabalhar um pouco mais alguns aspectos, mas tá existindo um entendimento bom. Já deixei eles bem à vontade para eles fazerem um bom jogo. Nós já estamos praticamente classificados, não temos que ficar com medo de nada, nem preocupado com nada. Tem que jogar solto, mas ao mesmo tempo nós temos que tomar algumas precauções no sentido de que nós podemos chegar lá em Cianorte, fazer um jogo assim espetacular, vir embora todo mundo contente, como pode as coisas não acontecer de uma forma positiva. Porque uma hora ou outra, o emocional dos moleques vai se abalar. Uhum. Isso aí faz parte em você, em mim, em qualquer um. E eu sou um cara maduro o suficiente para entender isso, né? E pode ser no sábado, a gente nunca se sabe, mas eu estou com muita esperança que nós vamos fazer um grande jogo. Você chegou até, me parece que mudou um pouquinho da sua conduta no comando do treino, né? Ah, mas não tem a dúvida, né? Eu falei para eles, a coisa mais difícil para um ser humano é se modificar. Eu sou um cara assim exigente ao extremo, mas não é com eles, comigo também. Mas com toda a situação que está sendo criada, a sua maneira de agir, a maneira de atuar, tem que se modificar. Mas eu sempre falo o seguinte, o comando do grupo, o comando de um treinador, não é o treinador que faz. O comando de um grupo é o grupo que faz. Né? O grupo que tem que escolher o jeito que eles querem que eu comande eles. Né? Eu sou um cara assim que eu consigo me adaptar a qualquer situação. Tem treinador que ele tem uma linha e acabou. Eu não, eu sei ser legal, sei ser duro, sei ser bom, sei ser ruim, sei pegar no pé, sei dar... passar a mão na cabeça, eu consigo me adaptar em qualquer situação. Mas o momento agora é um momento de tranquilidade, calma, saber conduzir o projeto com equilíbrio. É para isso que Deus deixa nós mais velhos. Deus deixa você mais velho para você adquirir experiência. Já que eu acabei de frisar para você que eu estou com 53 anos, eu tenho idade para ser pai de todos eles aqui. Então eu tenho que manter esse equilíbrio meu, essa tranquilidade, poder passar para eles, sempre tendo uma motivação, de um ânimo, para que nós possamos buscar aquele objetivo que nós traçamos lá no começo. Com tudo que está acontecendo no clube, que eu não vou mais citar e não quero mais falar disso, né? Porque não vale mais a pena falar, né? Temos que solucionar o problema. A cabeça dos moleques está voltada para uma só. Gostaria que vocês entendessem, vocês da imprensa, que são pessoas que estão sempre acompanhando o nosso trabalho aqui, e principalmente a torcida. Não é esse motivo que está acontecendo que vai deixar nós de subir. Se trouxer jogador, nós vamos subir. Se não trouxer, nós vamos subir. Se pagar, nós não vamos subir. Se não pagar, também não vamos subir. Isso é uma coisa que tem entre o treinador e o jogador. E com fé em Deus, com muito trabalho, nós vamos conseguir. O torcedor para ficar tranquilo. É a esperança, né? Não, nós não vamos desanimar. Eu vou deixar bem claro para você, né, você como repórter, para a sua emissora de rádio, e para o torcedor. A hora que eu sentir que eu não aguento mais, você sabe qual é a minha atitude. Não precisa nem eu falar. Então, enquanto eu estiver firme aqui, é porque os jogadores estão firmes também. E eu estou com eles e nós vamos chegar lá. Pode confiar, o torcedor. Você até acabou de...